Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você a um momento de profunda conexão com o Espírito Santo, buscando a restauração da nossa vida espiritual. Sabemos que muitas vezes a correria do dia a dia, as dores e as dificuldades nos afastam da presença de Deus. Sentimos nosso espírito cansado, sem forças, e é nesses momentos que mais precisamos da presença viva do Espírito Santo para renovar nossa fé, nossa esperança e nosso amor por Cristo. Esta oração fortíssima é um clamor sincero, feito com o coração aberto, para que Ele venha restaurar tudo aquilo que dentro de nós está abatido, confuso ou perdido. Sabemos que a vida espiritual é como uma chama, precisa ser alimentada todos os dias com oração, escuta da palavra, silêncio interior e comunhão com Deus. Quando essa chama se apaga, sentimos um vazio difícil de descrever, uma distância daquilo que é mais essencial. Mas hoje, com fé, vamos pedir ao Espírito Santo que reacenda essa luz dentro de nós, que nos dê discernimento, paz interior e uma sede renovada pelas coisas do alto. Esta oração não é apenas para ser ouvida, é para ser vivida. Que este momento seja um recomeço para a sua caminhada espiritual. Agora, escreva nos comentários de onde você está assistindo este vídeo. Queremos saber até onde essa corrente de fé está chegando. Aproveite também para dedicar esta oração a alguém especial, um amigo, um parente ou até mesmo a si mesmo. E se você tem sugestões de temas para novas orações, deixe seu pedido nos comentários. Esse canal é feito com carinho para tocar o seu coração e sua participação é muito importante para nós. Se essa oração tocar sua alma, ajude a manter esse canal no ar, tornando-se membro. Isso nos permite continuar levando a palavra de Deus a quem mais precisa. Inscreva-se, ative o sininho das notificações e deixe seu like. Isso ajuda o canal a crescer e alcançar ainda mais corações que precisam de oração e consolo. Oremos. Ó Espírito Santo, fonte de toda luz, venho diante de Ti com o coração quebrantado, pedindo que renoves em mim o desejo de Te buscar todos os dias. Muitas vezes, deixo que o cansaço e as distrações do mundo abafem a Tua voz suave em meu interior. Mas hoje, clamo pela Tua presença viva, que transforma, que reacende, que restitui a alegria da comunhão contigo. Toca as regiões mais secas da minha alma, onde o desânimo tentou se instalar, e derrama ali Teu óleo santo de restauração. Ó Deus de infinita misericórdia, não permitas que eu continue vivendo uma fé morna, uma vida espiritual enfraquecida. Dá-me um coração novo, sensível à Tua vontade, disposto a renunciar tudo aquilo que me afasta de Ti. Que o fogo da Tua presença consuma toda a apatia espiritual e reacenda em mim a chama do primeiro amor, aquele amor puro que move a alma a buscar-Te por inteiro. Não quero viver de aparências, quero ter intimidade real contigo, no secreto, no silêncio, na entrega. Senhor, conheces o meu íntimo como ninguém. Sabes onde me perdi, onde esfriei, onde deixei de Te ouvir com atenção. Por isso, hoje me volto a Ti com humildade, reconhecendo minha fraqueza e suplicando por restauração. Que a Tua graça venha sobre mim como um rio abundante, lavando todo o peso acumulado, toda a culpa, toda a frieza que endureceu meu espírito. Ensina-me novamente a Te adorar com verdade, a Te buscar sem reservas. Ó Santo Espírito, restaura em mim a alegria da salvação. Lembra-me das promessas que um dia arderam forte em meu coração, mas que o tempo e a dor tentaram apagar. Renova a esperança que vacilou diante das tempestades e fortalece minha fé, mesmo quando não vejo sinais. Não deixes que eu caminhe por conta própria. Guia-me com Tua mão poderosa pelos caminhos da justiça e da paz. Quero depender totalmente de Ti, Espírito de Deus. Ó Senhor, sopra sobre mim Teu fôlego de vida. Onde a morte gera vida, onde há dúvida planta certeza. Onde há silêncio, que ressoe Tua voz me conduzindo com amor.
Eu não quero mais me esconder da tua presença, nem fugir da tua correção. Ensina-me a obedecer com alegria, a caminhar em santidade, mesmo nos dias difíceis. Que o teu poder me sustente quando minhas forças falharem. Espírito Santo, toma meu coração nas mãos e cura as feridas que o tempo deixou. Tantas vezes me afastei por medo, por cansaço, por decepções. Mas hoje volto como filho que reconhece o quanto precisa do Pai. Toca nas raízes do meu ser e arranca tudo o que não te agrada. Plante em mim frutos de arrependimento, de fé, de fidelidade. Que eu não seja mais dominado por emoções passageiras, mas firme em teu amor eterno. Ó Deus eterno, ensina-me a permanecer em ti, não apenas quando tudo está bem, mas também quando o céu parece fechado. Que eu não desista nos dias nublados, nem deixe de te louvar nas noites escuras da alma. Renova em mim a confiança de que tu estás comigo em todo o tempo, mesmo quando não sinto. Ensina-me a viver pela fé, a orar com perseverança, a esperar com paciência. Ó Pai Celestial, peço que me afastes da superficialidade. Que minha vida espiritual não seja construída sobre areia, mas sobre a rocha firme da tua palavra. Dá-me sede da tua verdade, fome da tua justiça. Que eu não busque apenas consolo, mas transformação. Que minha oração não seja vazia, mas cheia da tua presença. Molda-me segundo o teu propósito, mesmo que isso custe meu conforto. Espírito de vida, sopra em mim uma nova estação. Não quero mais viver de memórias do passado. Quero experiências vivas contigo no presente. Leva-me para águas mais profundas, onde só a tua voz pode me guiar. Ensina-me a silenciar para ouvir-te, a descansar para confiar. Tira de mim toda a ansiedade que sufoca a minha fé e devolve-me a paz que excede o entendimento. Ó Senhor da minha alma, quebra todas as cadeias invisíveis que me prendem a uma vida sem fervor. Quebra todo o ciclo de estagnação espiritual, toda a rotina vazia, todo o comodismo que paralisa. Dá-me ousadia para recomeçar, coragem para enfrentar a mim mesmo, disposição para andar no teu caminho com fidelidade. Que eu me levante hoje como alguém que decidiu voltar ao centro da tua vontade. Ó Espírito Santo, derrama sobre mim tua unção restauradora. Que ela percorra cada canto da minha mente, cada lembrança, cada pensamento que me arrasta para longe de ti. Purifica minha imaginação, meus desejos, minhas intenções. Que minha mente seja cativa à tua verdade, que meus pensamentos se alinhem com o teu querer. Liberta-me de toda confusão e concede-me discernimento claro. Ó Deus amado, restitui a chama da intimidade, aquela que se acende no silêncio da madrugada, no simples gesto de fechar os olhos e saber que estás ali. Que eu volte a me emocionar na tua presença, a chorar de gratidão, a me prostrar sem palavras, porque teu amor me constrange. Não permitas que o costume endureça meu coração. Faz de novo, Senhor, aquilo que só tu podes fazer. Ó Espírito que consola, visita os cantos esquecidos do meu interior. Aqueles que nem eu entendo direito, mas que gritam por restauração. Penetra as barreiras que construí com medo de sofrer. Ensina-me a confiar, a me abrir, a crer que ainda há cura para mim. Que a tua presença invada todo o espaço vazio e o preencha com esperança viva, com fé renovada, com amor que não falha. Senhor da minha história, dá-me um novo começo. Não importa quanto tempo estive longe, o quanto me desviei, ou quantas vezes caí. Tu me recebes com braços abertos, pronto para restaurar tudo. Eu entrego meu passado em tuas mãos, minhas quedas, minhas escolhas erradas, e peço, transforma tudo em testemunho da tua graça. Faz de mim alguém que te glorifica em cada detalhe da vida. Ó Deus que sonda os corações, fortalece minhas raízes em ti. Que eu cresça em profundidade, não apenas em aparência. Que minha fé seja sustentada mesmo quando os ventos soprarem fortes. Ensina-me a ser constante, a não depender de sentimentos, mas da certeza da tua fidelidade.
Ensina-me a caminhar mesmo quando os pés estão cansados, mesmo quando os olhos não veem. Espírito de sabedoria, revela-me os teus caminhos. Mostra-me onde preciso mudar, o que preciso abandonar para que a tua vida flua livremente em mim. Dá-me ouvidos atentos à tua voz e coragem para obedecer, mesmo quando for difícil. Que a tua palavra seja lâmpada para os meus pés e que eu jamais caminhe longe da luz que vem de ti. Ó Senhor, cura minhas emoções feridas. Quantas vezes a dor me fez endurecer, quantas vezes a mágoa apagou minha chama interior. Mas hoje eu te entrego minhas lágrimas não choradas, minhas decepções guardadas, minhas dores não ditas. Espírito de Deus, entra com teu bálsamo e sara. Renova em mim a capacidade de amar, de perdoar, de recomeçar com leveza. Ó Pai, fortalece meu espírito cansado. Quando a caminhada pesa, quando o fardo parece maior do que posso suportar, lembra-me que tu estás comigo. Que eu encontre repouso em ti, que eu aprenda a descansar em tua fidelidade. Ensina-me que meu valor está em ser teu, não em fazer por merecer teu amor. Que minha alma encontre paz só por saber que sou teu filho. Ó Espírito de revelação, mostra-me o que os olhos naturais não veem. Abre minha visão espiritual para que eu perceba os teus movimentos. Que eu não me distraia com as vozes ao redor, mas me sintonize com a tua direção. Que minha sensibilidade espiritual aumente e que eu esteja sempre pronto para te ouvir, para te seguir, para me render à tua vontade. Ó Deus presente, ensina-me a viver cada dia contigo. Que minha vida não seja dividida entre momentos sagrados e rotinas vazias. Que tudo em mim te glorifique, meus pensamentos, minhas ações, meus silêncios. Que minha existência se torne um altar onde tua presença habita. Restaura em mim o senso de propósito, de missão, de pertencimento a ti. Ó Espírito de vida, que minha oração suba até ti como incenso agradável. Que ela atravesse todo bloqueio, todo cansaço, toda distração. Que cada palavra dita em sinceridade toque teu coração e traga transformação real. Que este tempo contigo seja o início de uma nova estação, onde te buscar não será obrigação, mas prazer, alegria, necessidade vital. Ó Espírito de amor, renova o meu interior com a tua ternura que cura sem pressa, que alcança até os lugares mais esquecidos do meu coração. Sonda-me com tua luz e mostra-me as áreas que precisam ser reconstruídas por ti. Dá-me um espírito ensinável, humilde e sedento pela tua verdade. Que eu aprenda a crescer em silêncio, a amadurecer em oração e a confiar que o Senhor está trabalhando em mim, mesmo quando tudo parece parado. Ó Deus que restaura, tira de mim toda conformidade com a mediocridade espiritual. Não me deixes acostumar com a frieza, nem fazer das tuas promessas uma lembrança distante. Quero viver com o coração desperto, com a alma em prontidão, com os olhos fixos em ti. Renova minha paixão pelas tuas coisas, desperta-me da apatia, tira-me do sono espiritual que me impede de avançar. Ó Senhor que chama, desperta em mim um novo fervor por tua presença. Que eu não te busque apenas quando preciso, mas por quem tu és. Ensina-me a estar contigo nos dias bons e nos dias nublados, a confiar mesmo sem compreender, a obedecer mesmo sem sentir. Que minha fé não seja baseada em respostas imediatas, mas em quem tu és, imutável, bom e fiel em todo o tempo. Ó Espírito Santo, envolve-me com teu consolo e firmeza. Tantas vezes fraquejei, tentei sozinho, me perdi em atalhos que pareciam mais fáceis. Mas hoje quero voltar para o caminho da obediência. Ajuda-me a resistir às distrações, às vozes contrárias, às tentações que me afastam de ti. Fortalece meu discernimento, firma meus passos, aquece meu coração com tua verdade. Ó Deus fiel, capacita-me a permanecer firme mesmo quando tudo ao redor vacila. Que meu alicerce esteja no teu amor, minha força na tua graça, minha segurança em tuas promessas.
Ensina-me a não depender da aprovação dos homens, mas a viver para agradar teu coração. Restaura minha identidade em ti, para que eu não precise mais buscar valor em coisas passageiras. Ó Espírito que transforma, visita agora cada pensamento que me enfraquece. Renova minha mente com a tua sabedoria, com teus princípios eternos, com teu discernimento claro. Que eu aprenda a identificar os enganos que me rodeiam e a rejeitá-los com autoridade. Dá-me coragem para romper com hábitos que me afastam de ti e sabedoria para cultivar os que me aproximam. Senhor da verdade, dá-me discernimento para reconhecer quando estou sendo arrastado por ventos contrários. Que eu não seja guiado por emoções instáveis, mas pela direção clara da tua voz. Ensina-me a esperar com paciência, a agir com prudência e a crer com firmeza. Que eu não busque atalhos, nem respostas fáceis, mas que caminhe com fidelidade pelo caminho estreito. Ó Espírito de santidade, purifica minhas intenções. Que tudo o que eu fizer tenha o teu selo, a tua presença, o teu propósito. Tira de mim o orgulho, a vaidade espiritual, o desejo de reconhecimento. Ensina-me a servir em silêncio, a amar sem esperar retorno, a orar com verdade. Que minha vida seja um reflexo da tua luz, mesmo quando ninguém estiver olhando. Ó Senhor de toda restauração, quebra em mim toda resistência ao teu mover. Quantas vezes tentei controlar o que só tu podes conduzir. Hoje abro mão do controle, rendo meu coração ao teu cuidado. Toma meu tempo, meus sonhos, meus medos, e molda tudo segundo o teu plano. Não quero mais conduzir minha própria vida, quero ser guiado, corrigido e sustentado por ti. Ó Espírito que habita em mim, torna viva a tua presença no meu dia a dia. Que eu te perceba nas pequenas coisas, nos encontros simples, nas decisões comuns. Ensina-me a andar contigo em tudo, a reconhecer-te em cada detalhe. Que minha vida espiritual não seja isolada do meu cotidiano, mas que tudo em mim esteja mergulhado na tua presença real e constante. Ó Deus que não desiste, obrigada por nunca me abandonar mesmo quando me afastei. Hoje, com o coração sincero, volto para o lugar de intimidade que um dia deixei. Reacende em mim a vontade de te buscar, de te ouvir, de me render. Toma minha vida novamente em tuas mãos e faz dela um instrumento para teu louvor. Restaura em mim o que foi perdido, recomeça o que foi interrompido. Ó Senhor que acolhe, abraça-me com tua misericórdia. Tantas vezes me culpei por não conseguir manter o ritmo da fé, mas hoje entendo que és tu quem sustenta, quem levanta, quem fortalece. Eu não preciso mais me esconder ou fingir. Posso vir como estou, e tu me transformarás com teu amor paciente. Ensina-me a viver na graça, não na cobrança, no descanso, não na culpa. Ó Espírito Santo, ensina-me a te ouvir no meio do barulho. Tantas vozes gritam dentro e fora de mim, tentando me afastar da tua paz. Mas hoje me volto ao silêncio da tua presença. Fala comigo, mesmo nas entrelinhas, mesmo sem palavras. Dá-me um coração sensível para captar os teus sinais, para perceber quando estás me guiando, para saber quando é hora de parar ou prosseguir. Ó Deus que vê além, mostra-me o valor do processo. Tantas vezes me apressei, me frustrei por não ver resultados rápidos, mas tu me ensinas a plantar com fé e esperar com esperança. Ensina-me a confiar mesmo sem ver, a persistir mesmo sem sentir, a crer mesmo sem entender. Que minha espiritualidade amadureça na constância e não na pressa de resultados. Ó Senhor do tempo, ajuda-me a não comparar minha jornada com a dos outros. Cada alma tem seu ritmo, seu caminho, seu encontro pessoal contigo. Que eu celebre o que vives em mim sem invejar o que fazes nos outros. Dá-me contentamento, gratidão e foco naquilo que estás construindo em meu interior. Que eu não perca o essencial, tentando alcançar o que não é meu. Ó Espírito de comunhão, restaura minha vida de oração. Que ela deixe de ser obrigação e se torne respiro, refúgio, prazer. Que eu aprenda a te encontrar nas palavras simples,
nos silêncios prolongados, nos clamores sinceros. Ensina-me a orar sem máscaras, a falar contigo como um filho fala com o pai, com liberdade e amor. Que minha oração não seja apenas por respostas, mas por presença. Ó Deus de paz, livra-me da inquietação que rouba minha devoção. Ensina-me a descansar em Ti, a confiar em Teus caminhos, mesmo quando parecem lentos. Que eu saiba esperar com fé, trabalhar com equilíbrio, adorar com constância. Que nada roube o lugar que Te pertence em meu coração. Que toda a minha vida seja rendida ao Teu ritmo, ao Teu tempo, à Tua vontade soberana. Ó Senhor, reaviva em mim o temor santo pela Tua presença. Que eu nunca me acostume com o sagrado. Que eu nunca banalize a Tua graça. Dá-me reverência, zelo, amor pela santidade. Que minha vida seja marcada por um profundo respeito à Tua presença. Que eu viva para Te honrar em tudo, desde os pensamentos até as atitudes mais simples. Ó Espírito de glória, capacita-me a refletir Tua luz onde eu estiver. Que meu caminhar seja testemunho, que minhas palavras edifiquem, que minha vida seja a carta viva do Teu amor. Ajuda-me a não viver para mim mesmo, mas para cumprir o propósito pelo qual me criaste. Restaura em mim o senso de missão, de entrega, de serviço. Ó Deus de todos os dias, termina em mim a boa obra que começaste. Eu me coloco novamente nas Tuas mãos, disposto a recomeçar quantas vezes for preciso. Leva-me mais fundo, mais perto, mais inteiro. Que minha vida espiritual seja viva, sincera e constante. Que eu não apenas fale de Ti, mas que Te conheça e Te experimente de verdade. Ó Espírito Consolador, venho com humildade diante de Ti, entregando o peso da minha alma e pedindo que me envolvas com Tua paz. Tu conheces as lutas que trago no coração, os dias em que a esperança parece desaparecer e o fôlego espiritual se torna escasso. Clamo por Teu alento, por Tua presença restauradora, por Teu toque que renova sem condenar. Refaz em mim a força de continuar, mesmo quando a vontade de parar insiste em crescer. Ó Senhor da minha caminhada, visita os cantos mais silenciosos do meu ser, aqueles que nem sempre consigo expressar. Onde há angústia, derrama consolo. Onde há dúvidas, planta firmeza. Onde há incertezas, estabelece direção. Que minha confiança não se baseie nas circunstâncias, mas em quem Tu és. Guia-me com Tua mão firme para longe da escuridão interior e firma meus pés na luz da Tua palavra. Ó Deus de justiça, ajuda-me a me despir do que é falso, do que é raso, do que me impede de viver uma fé profunda. Ensina-me a não buscar máscaras espirituais, mas a verdade que liberta e transforma. Desfaz toda a aparência de santidade que encobre um coração distante. Toca nas áreas escondidas e faz tudo novo. Que eu Te sirva não com ritos vazios, mas com verdade no coração. Ó Espírito da verdade, revela-me onde me perdi, onde deixei de Te escutar com o coração aberto. Que eu volte a reconhecer Tua voz com clareza, a discernir Tua direção sem medo. Leva-me para longe da confusão, da indecisão e da paralisia espiritual. Ensina-me a caminhar com os olhos na eternidade e os pés firmes na obediência. Que cada passo meu seja conduzido por Tua sabedoria. Ó Pai, sustenta-me nas pequenas escolhas do dia a dia, aquelas que moldam meu caráter e constroem minha comunhão contigo. Que eu não menospreze os gestos simples de fé, o tempo a sós em oração, o silêncio diante da Tua presença. Fortalece em mim o hábito de Te buscar antes de tudo, de Te ouvir antes de falar, de Te obedecer mesmo quando não entendo. Ó Senhor, quebra todo orgulho que me afasta da rendição total. Não quero mais resistir ao Teu chamado, nem argumentar contra a Tua vontade. Ensina-me a confiar mesmo quando o caminho for estreito. Que eu não tema perder o que preciso deixar, pois sei que o que vem de Ti é sempre melhor. Renova em mim a entrega, a disposição e a fidelidade de quem caminha com o coração rendido.
Ó Espírito que restaura, limpa meu coração de toda raiz de amargura. Tantas feridas mal curadas me fizeram desconfiar, levantar barreiras, me afastar do teu fluir. Mas hoje eu te entrego cada lembrança que ainda dói, cada palavra que me feriu, cada ausência que me deixou marcas. Que teu amor entre nessas áreas com poder restaurador e me devolva a leveza que perdi. Ó Deus de recomeços, ajuda-me a abandonar o peso do passado. Que eu não carregue culpas antigas, nem me prenda ao que já passou. Dá-me novos olhos para ver o que estás fazendo hoje. Que eu esteja sensível às novas sementes que estás plantando em meu coração. Ensina-me a viver o presente com fé, o passado com perdão e o futuro com esperança. Ó Senhor que renova, fortalece minhas mãos cansadas. Às vezes, sinto que tudo o que faço é em vão, que minhas orações não passam do teto. Mas hoje te peço que reacendas em mim o fervor de continuar, de acreditar, de insistir na tua presença. Dá-me a constância que não depende de emoções, mas da certeza da tua fidelidade diária. Ó Espírito Santo, transforma minha visão espiritual. Que eu veja além do que é visível, que eu entenda além do que é dito, que eu perceba o que estás fazendo mesmo no invisível. Abre meus olhos para o que é eterno, para o que importa de verdade. Livra-me da distração que me afasta de ti, da superficialidade que me impede de mergulhar nas profundezas da tua verdade. Ó Deus que me chama pelo nome, restaura em mim a identidade que tu me deste. Que eu não me defina pelos meus erros, pelas minhas quedas ou pelas opiniões alheias. Que minha alma saiba que sou teu, escolhido, amado, separado para um propósito. Dá-me coragem para viver essa identidade todos os dias, mesmo diante das oposições. Ó Senhor da promessa, ensina-me a esperar com fé. Quantas vezes tentei adiantar o tempo, forçar respostas, construir com minhas próprias mãos aquilo que só tu podes fazer. Hoje entrego minhas expectativas, meus prazos, meus desejos. Confio que teus caminhos são mais altos, teus planos melhores e teu tempo perfeito. Dá-me paz no processo. Ó Espírito de poder, levanta o que está caído dentro de mim. Que a tua força me levante onde eu parei, onde desanimei, onde desisti. Dá-me nova motivação para continuar buscando, para não largar o que tu começaste. Que eu me levante com fé renovada, com coração firmado e com os olhos voltados para a tua fidelidade inabalável. Ó Pai de misericórdia, ensina-me a ser vulnerável diante de ti. Que eu não me esconda por vergonha ou medo, mas que eu te entregue tudo como está. Tu me amas mesmo quando estou fraco, mesmo quando estou confuso. Ajuda-me a me lembrar disso quando minha alma estiver em silêncio. Tua graça me alcança até nas sombras mais profundas. Ó Senhor, conduz meu coração de volta ao altar da adoração. Que minha vida seja um cântico constante de louvor, não apenas com palavras, mas com atitudes. Que eu te adore na alegria e na tristeza, na abundância e na escassez. Ensina-me a reconhecer tua presença em tudo, a agradecer antes de receber, a confiar mesmo sem entender. Ó Espírito que consola, visita meu interior com tua paz. Que essa paz silencie as vozes da ansiedade, do medo, da insegurança. Que eu aprenda a te ouvir mais do que ouço o mundo. Ensina-me a descansar, a respirar fundo e a lembrar que tu estás comigo. Que eu sinta tua presença nas pausas, nos intervalos, nas madrugadas em que a alma chora calada. Ó Deus de compaixão, transforma minha dor em intercessão. Que eu aprenda a orar pelos outros mesmo quando estou cansado. Que a minha luta me torne mais sensível à dor do próximo, mais disponível para consolar, mais pronto para estender a mão. Ensina-me a ser canal de restauração, mesmo quando ainda estou sendo restaurado. Ó Senhor da esperança, renova o brilho nos meus olhos. Que eu não olhe para o futuro com medo, mas com fé. Que eu veja cada novo dia como uma chance de te conhecer mais, de ser transformado por ti, de viver o teu amor.
Tira de mim o espírito de desânimo e reveste-me com vestes de louvor. Que minha vida reflita a tua esperança viva. Ó Espírito Santo, refaz em mim o altar da intimidade. Que minha vida de oração não seja mais ocasional, mas constante. Que eu deseje estar contigo mais do que qualquer outra coisa. Que eu aprenda a te ouvir no silêncio, a te perceber nos detalhes, a te seguir mesmo sem mapa. Que eu viva em comunhão contínua contigo dia após dia. Ó Espírito de bondade, visita os recantos mais profundos da minha alma com tua presença mansa e transformadora. Que tua luz dissipe as sombras do medo e da dúvida que ainda insistem em habitar dentro de mim. Ensina-me a descansar nos teus braços, a confiar mesmo quando tudo parece incerto. Quero aprender a te ouvir sem pressa, a reconhecer tua voz suave que me chama ao arrependimento e à renovação. Não permitas que eu caminhe longe de ti por ignorar os sinais que tu me mostras diariamente. Ó Deus de aliança, restabelece em mim a tua verdade. Que eu não ande segundo pensamentos humanos, nem me conforme com uma fé fraca e sem frutos. Planta em meu coração a tua palavra, para que ela cresça e frutifique em santidade. Ensina-me a meditar dia e noite em teus ensinamentos, para que minha vida espiritual seja fortalecida com raízes profundas. Leva-me além da superficialidade e edifica em mim uma casa firme sobre a rocha que és tu. Ó Senhor que não falha, guia-me com tua fidelidade. Muitas vezes tentei seguir meus próprios caminhos e me perdi em atalhos que me afastaram de ti. Mas hoje retorno à direção do teu Espírito, pedindo que me conduzas com teu amor e paciência. Dá-me discernimento para saber quando parar, quando avançar e quando simplesmente esperar. Que eu me torne dependente da tua vontade e não mais das minhas emoções. Ó Espírito que liberta, quebra todas as correntes que ainda me prendem. Liberta-me dos pensamentos repetitivos que drenam minha fé, dos hábitos que enfraquecem minha comunhão, das culpas que me paralisam. Faz cair por terra toda a prisão interior e restaura em mim o vigor de quem caminha livre na tua presença. Que eu jamais troque a liberdade em ti por acomodações espirituais ou por zonas de conforto. Ó Deus vivo, sopra sobre mim teu Espírito e dá vida ao que estava morto dentro de mim. Reanima os sonhos que foram sufocados pelas frustrações e reaviva o propósito que deixei de lado, por medo de falhar. Ensina-me que em ti sempre há um novo começo, que nada está perdido quando está entregue em tuas mãos. Restaura minha coragem, meu ânimo, minha esperança de viver com intensidade o que tu tens para mim. Ó Senhor que fortalece, enche meu coração de ânimo novo, que eu não me renda à tristeza nem à apatia, mas que me levante como alguém que crê em cada palavra que sai da tua boca. Tua força me sustenta quando a minha se esgota. Que eu aprenda a buscar em ti o renovo diário, o impulso para prosseguir, a clareza para não desistir. Que eu veja cada novo dia como uma oportunidade para recomeçar contigo. Ó Espírito de intimidade, ensina-me a habitar no lugar secreto. Leva-me para o interior da tua presença, onde as distrações cessam e a alma encontra abrigo. Que ali eu seja moldado, corrigido, curado e amado. Ensina-me o valor do silêncio contigo, do tempo separado apenas para ouvir-te e te adorar. Que minha comunhão contigo se aprofunde a cada dia, tornando-se o centro da minha vida. Ó Deus que transforma corações, trabalha nas áreas do meu ser que resistem à mudança. Sonda-me com tua graça e revela-me o que preciso deixar para ser mais semelhante a ti. Dá-me humildade para aceitar tuas correções e coragem para romper com o que me afasta de ti. Que eu não tema a transformação, mas a veja como um caminho de amor e libertação para uma vida nova e plena. Ó Senhor que cura, toca nas feridas que ninguém vê. Tantas dores escondidas, lembranças antigas, palavras malditas que ainda ecoam na minha memória. Mas hoje me coloco sob tua luz e peço, sara cada parte quebrada.
Que tua paz envolva meus traumas, que tua presença limpe as cicatrizes, que teu amor restaure minha confiança. Que eu volte a crer que é possível viver com leveza outra vez. Ó Espírito de poder, renova em mim o desejo de servir com alegria. Que eu não viva centrado apenas nas minhas necessidades, mas com o coração disposto a ser instrumento nas tuas mãos. Ensina-me a olhar ao redor com compaixão, a agir com sabedoria, a estender a mão sem esperar reconhecimento. Que o teu mover em mim não pare em mim, mas alcance muitos através da minha vida. Ó Deus de propósito, revela-me o caminho que preparaste para mim. Abre meus olhos espirituais para enxergar além do presente e para discernir o que estás fazendo mesmo no invisível. Que eu não caminhe sem direção, mas com passos guiados pela convicção do teu chamado. Restaura em mim o senso de missão, para que cada ação minha esteja alinhada com teus planos eternos. Ó Senhor que conduz, ajuda-me a entregar o controle. Tantas vezes tentei planejar tudo, prever cada detalhe, dominar o que não posso mudar. Mas hoje escolho confiar. Entrego-te minha agenda, meus projetos, meus caminhos. Ensina-me a descansar mesmo sem entender, a seguir mesmo sem garantias. Tua soberania me basta, tua voz me guia, tua presença me acompanha. Ó Espírito de paz, cobre minha mente com teu descanso. Onde houver agitação, traz calma. Onde houver confusão, traz ordem. Onde houver inquietação, traz segurança. Que eu não me entregue ao medo do que virá, mas que permaneça firme na certeza de que tu estás no controle de todas as coisas. Que minha mente seja renovada pela tua verdade, livre das pressões e enganos deste mundo. Ó Deus de amor eterno, ajuda-me a perdoar. Ensina-me a soltar o que me fere, a liberar quem me machucou, a não guardar ressentimentos que me afastam de ti. Restaura meu coração para que ele seja leve, curado e pronto para amar de novo. Que o perdão seja fruto da tua graça em mim e sinal de que fui verdadeiramente transformado por tua misericórdia. Ó Senhor da graça, ensina-me a viver cada dia com gratidão. Que eu reconheça tuas bênçãos mesmo nas pequenas coisas. Que eu não me distraia com o que falta, mas celebre tudo o que já recebi. Que meu coração seja cheio de louvor mesmo em tempos difíceis. Ensina-me a ver tua mão em cada detalhe, a render graças não pelo que tenho, mas por quem tu és. Ó Espírito de comunhão, refaz meus relacionamentos. Que eu seja um agente de reconciliação, alguém que promove paz, que constrói pontes e não muros. Tira de mim toda dureza, toda impaciência, toda frieza que distancia. Ensina-me a amar com o teu amor, a escutar com atenção, a perdoar com sinceridade. Que minhas relações sejam reflexo do teu caráter em mim. Ó Deus de renovação, tira de mim o espírito da religiosidade. Que minha fé não seja feita de rituais vazios, mas de relacionamento vivo contigo. Que eu não me acomode em práticas automáticas, mas deseje profundamente a tua presença. Que cada oração, cada louvor, cada leitura da palavra seja feita com verdade, com entrega, com expectativa de te encontrar. Ó Senhor que chama pelo nome, lembra-me de quem eu sou em ti. Quando as vozes ao redor tentarem me rotular com mentiras, lembra-me que sou teu, separado, escolhido, amado. Fortalece minha identidade espiritual, para que eu não me perca tentando agradar o mundo. Que eu viva como quem sabe a quem pertence, e que isso mude a forma como eu ando, falo e amo. Ó Espírito de sabedoria, dá-me entendimento da tua palavra, que ela não seja apenas lida, mas vivida. Que eu encontre nela direção, consolo, correção e vida. Que ela molde meu caráter, alimente minha fé e guie minhas escolhas. Ensina-me a meditar nela com profundidade e a aplicar seus princípios no meu dia a dia. Que eu seja transformado pela verdade que liberta. Ó Espírito Santo, que tudo vê e tudo conhece, examina agora os caminhos do meu coração. Se há em mim algo que não te agrada, mostra-me com misericórdia e corrige-me com tua graça. Não quero continuar alimentando hábitos que me afastam de ti,
nem esconder debaixo da rotina o que precisa ser transformado. Ensina-me a olhar para dentro com coragem e humildade, a reconhecer o que precisa mudar e a confiar que Tu estás comigo em cada passo do processo de restauração. Ó Deus de eterna paciência, ajuda-me a perseverar, mesmo quando os resultados não aparecem de imediato. Em muitas jornadas espirituais, os frutos demoram a surgir, mas sei que Tu estás trabalhando mesmo no invisível. Dá-me força para continuar regando em oração, servindo com fidelidade, acreditando no crescimento silencioso que só Tu podes promover. Que eu jamais desista por não ver, pois o justo viverá pela fé, e a Tua fidelidade me sustentará até o fim. Ó Senhor de toda consolação, segura-me quando o medo quiser me parar. Ensina-me a confiar mesmo quando o futuro parece encoberto, mesmo quando a estrada é desconhecida. Que minha fé não dependa da visão natural, mas da certeza de que Tu tens cuidado de mim. Que cada passo seja dado com confiança, mesmo quando tremo por dentro, porque maior é o Teu amor do que qualquer temor. Ó Espírito que conduz, revela-me os desvios do meu caminho que se tornaram normais aos meus olhos. Muitas vezes me acostumo com pequenas concessões, com zonas de conforto, com escolhas que parecem inofensivas. Mas hoje peço que Tua luz revele com clareza onde estou fora da rota. Corrige minha direção e ensina-me a não negociar com o pecado, mas a viver na integridade que Te agrada. Ó Deus de retidão, quebra em mim o orgulho espiritual que me impede de crescer. Quantas vezes resisti à correção, defendi minhas falhas, justifiquei meu afastamento. Mas hoje, diante de Ti, lanço fora toda a autossuficiência e clamo por humildade. Quero ser como criança diante de Ti, ensinável, aberta, pronta para ser moldada. Tira de mim toda a dureza e planta um coração sensível à Tua voz. Ó Senhor que salva, restaura em mim a alegria da salvação. Que eu nunca me esqueça do dia em que Te encontrei, da liberdade que senti, da esperança que floresceu. Que essa memória reacenda meu amor por Ti e renove minha entrega. Que eu nunca me acomode no caminho, mas deseje sempre ir além, crescer mais, aprofundar minha fé. Tua salvação não é apenas um ponto de partida, é uma jornada viva e constante. Ó Espírito de vida, levanta-me do chão onde caí. Nem sempre consegui resistir, nem sempre fiz as melhores escolhas. Mas hoje, com o coração quebrantado, peço que me tomes pela mão e me faças andar de novo. Que minha queda não defina minha história, mas que a Tua misericórdia me escreva um novo capítulo. Restaura minha dignidade, limpa minha alma e fortalece meus passos. Ó Deus, que restaura as ruínas, olha para as áreas da minha vida que parecem perdidas. Onde havia amor, hoje há distância. Onde havia fé, há dúvidas. Onde havia propósito, há confusão. Mas eu creio que Tu és especialista em fazer tudo novo. Toca nessas áreas com Tua unção e reconstrói o que foi destruído. Tu não apenas reparas, Tu fazes melhor do que antes. Tua restauração é completa e eu confio no Teu agir. Ó Senhor que ilumina, dá-me discernimento para reconhecer as ciladas espirituais. Muitas vezes o inimigo se disfarça de bem e o erro se esconde atrás do costume. Ensina-me a testar os espíritos, a examinar as intenções, a viver com discernimento e vigilância. Que eu não caia por ingenuidade nem por descuido. Firma meus pés na Tua verdade e aguça meus olhos espirituais para não me perder. Ó Espírito de compaixão, cura minha visão sobre mim mesmo. Tantas vezes me vejo pelas lentes da rejeição, do fracasso ou da comparação. Mas Tu me vês como filho amado, escolhido e resgatado. Ensina-me a me ver como Tu me vês, a viver com a identidade restaurada, a andar com a confiança de quem conhece o Pai. Que o amor que recebo de Ti transborde e toque outros ao meu redor. Ó Deus, que levanta os abatidos, fortalece os que estão fracos. Tu conheces as minhas limitações, as minhas dores secretas, as minhas batalhas silenciosas.
Eu não preciso esconder nada de ti, pois tua graça não se escandaliza com a minha fraqueza. Pelo contrário, é nela que tua força se manifesta com poder. Então hoje me rendo ao teu cuidado e peço, sustenta-me com teu braço forte. Ó Senhor que santifica, purifica-me por completo. Tira de mim o desejo por aquilo que corrompe, enfraquece ou esfria meu espírito. Dá-me prazer na tua presença, alegria em te obedecer, satisfação em te agradar. Que eu aprenda a dizer não ao que é passageiro e sim ao que é eterno. Que a santidade não seja para mim um peso, mas um privilégio de viver separado para ti. Ó Espírito de fidelidade, ensina-me a ser constante. Que eu não dependa do clima da alma, mas da convicção da fé. Que eu não desanime com facilidade, nem me distraia com qualquer vento. Ensina-me a permanecer quando tudo ao redor muda, a ser firme quando as emoções falham, a ser perseverante mesmo diante das provações. Que minha vida espiritual seja marcada por constância, não por altos e baixos. Ó Deus de bondade, renova o brilho nos meus olhos. Que eu não veja a vida com cinismo, desânimo ou desilusão, mas com a esperança que vem do céu. Abre meus olhos para perceber teus milagres diários, tuas respostas silenciosas, teus sinais de cuidado em cada detalhe. Que eu não perca a sensibilidade nem a alegria de viver para ti. Que a fé me devolva o olhar puro e cheio de gratidão. Ó Senhor que sustenta os justos, ajuda-me a lidar com as críticas, os julgamentos e as incompreensões. Tantas vezes fui mal interpretado, silenciado ou rejeitado por causa da fé. Mas que isso não me endureça, nem me afaste do teu amor. Ensina-me a responder com mansidão, a continuar firme sem rancor, a amar mesmo quando não sou compreendido. Que eu nunca retribua mal com mal, mas que seja luz onde houver trevas. Ó Espírito Santo, enche minha vida de significado. Que eu não viva por viver, mas por um propósito claro em ti. Que cada dia seja uma oportunidade de glorificar teu nome, de amar com verdade, de plantar sementes de eternidade. Que minha vida não seja desperdiçada em vaidades, mas entregue aos teus planos. Que eu viva com urgência santa, com intencionalidade, com foco na missão que me deste. Ó Deus de provisão, supre também minhas necessidades espirituais. Não peço apenas o que é material, mas o que alimenta a alma. Paz, sabedoria, direção, coragem, fé. Tu sabes do que preciso antes mesmo que eu peça e confio que cuidarás de cada área com perfeição. Ensina-me a depender mais de ti e menos de mim. Que eu aprenda a receber com gratidão e a repartir com generosidade. Ó Senhor que me sonda, vê se há em mim algum caminho de orgulho e quebra esse ciclo com tua humildade. Ensina-me a celebrar as vitórias sem esquecer quem és tu. Que eu nunca me exalte diante dos homens, mas que todo reconhecimento seja lançado aos teus pés. Tira de mim o ego que impede a tua glória de se manifestar com liberdade. Que eu desapareça para que tu cresças em mim. Ó Espírito que convence, continua falando ao meu coração, mesmo quando eu insisto em me calar. Que eu não endureça minha mente diante da tua voz. Que eu te escute em cada detalhe, que eu me volte a ti mesmo após as quedas, e que eu aprenda a correr para os teus braços e não para longe. Não me deixes me acostumar com o erro. Restaura em mim o temor e o desejo de viver em plena comunhão contigo. Ó Espírito Santo, sela em mim a verdade que liberta e conduz. Que eu não seja enganado por falsas doutrinas, nem desviado por vozes que não vêm de ti. Dá-me discernimento espiritual para identificar o que é tua direção e o que são distrações disfarçadas. Que minha fé esteja enraizada na palavra viva e que minha mente seja cativa à tua sabedoria. Ensina-me a examinar todas as coisas com os olhos da fé e a guardar somente o que vem do teu coração. Ó Deus de justiça, restaura em mim a sensibilidade espiritual que o tempo e as lutas endureceram.
Que eu chore novamente por aquilo que te entristece, que eu me alegre com o que alegra teu coração. Toca minha alma até que ela vibre com a tua presença. Dá-me um espírito quebrantado, não apenas diante das tuas bênçãos, mas também diante da tua correção. Que eu aprenda a valorizar o teu silêncio tanto quanto a tua resposta. Ó Senhor que levanta os caídos, ajuda-me a abandonar a comparação que sufoca meu crescimento. Cada história tem seu tempo, cada filho tem seu caminho. Que eu celebre o que fazes na vida dos outros, sem questionar teus planos para mim. Tira do meu coração toda inveja, todo ciúme disfarçado, toda amargura gerada pela comparação. Ensina-me a confiar que o que tens para mim é único e perfeito. Ó Espírito de temor e reverência, ensina-me a não banalizar tua presença. Que eu jamais trate como comum aquilo que é santo. Que eu me aproxime de ti com o coração contrito, com alma limpa, com reverência verdadeira. Que minha adoração não seja distraída nem mecânica, mas viva e cheia de temor santo. Que eu compreenda a profundidade do privilégio que é estar diante de ti. Ó Deus que guarda os corações, protege minha alma das feridas do orgulho ferido. Quando for injustiçado, ensina-me a confiar no teu juízo. Quando for ignorado, lembra-me de que tu me vês. Quando for rejeitado, consola-me com teu amor. Que minha identidade esteja firmada em ti e não na aceitação dos homens. Ensina-me a reagir com graça, com paz e com maturidade espiritual. Ó Senhor, que chama a comunhão, ajuda-me a restaurar os laços que se romperam. Onde houver mágoas, que haja reconciliação. Onde houver afastamento, que haja aproximação com sabedoria. Que eu seja um instrumento da tua paz em todos os meus relacionamentos. Livra-me da dureza de coração, da indiferença que esfria, da omissão que machuca. Enche-me de amor ativo, prático, verdadeiro. Ó Espírito de verdade, convence-me dos caminhos que ainda insisto em seguir sem tua direção. Dá-me coragem para voltar atrás quando necessário, para refazer escolhas, para trilhar uma nova rota. Que eu não tema recomeçar, se isso significar estar no centro da tua vontade. Mostra-me que o verdadeiro fracasso não está em errar, mas em persistir longe de ti por orgulho. Ó Deus de promessas, aviva em mim o que já parece esquecido. Aquela palavra que um dia recebia com alegria, aquele sonho que ardeu no peito e que hoje dorme em silêncio. Sopra teu fôlego sobre tudo o que está adormecido. Que eu volte a crer, a esperar, a caminhar como quem sabe que tu cumpres tudo o que dizes. Tua fidelidade é maior que o tempo e nada está fora do teu controle. Ó Senhor que não se cansa, fortalece minhas mãos para o serviço. Que eu não faça por obrigação, mas por amor. Que minha entrega seja verdadeira, constante, silenciosa. Ensina-me a trabalhar para ti mesmo quando ninguém vê, a plantar mesmo sem aplausos, a servir mesmo sem retorno. Que meu prazer esteja em obedecer, em amar, em permanecer, não em ser reconhecido. Ó Espírito de sabedoria, organiza minhas prioridades. Que eu não inverta valores, nem corra atrás do que não tem peso eterno. Mostra-me onde estou gastando energia sem propósito, onde estou negligenciando o essencial. Ensina-me a dizer não ao que me afasta de ti, e sim ao que fortalece minha vida contigo. Que meu tempo reflita minha fé e que minha agenda esteja de acordo com teu plano. Ó Deus que transforma intenções, purifica minha motivação. Que eu não busque agradar os homens, mas glorificar o teu nome. Tira de mim toda vaidade espiritual, todo desejo de ser visto, todo orgulho disfarçado de zelo. Que meu coração esteja limpo diante de ti e que meu servir seja resposta ao teu amor, não ao desejo de reconhecimento. Ensina-me a fazer tudo como para ti. Ó Senhor que revela segredos, mostra-me o que ainda não entendi sobre mim. Tantas vezes caminho cego para minhas próprias falhas e vejo com clareza apenas o erro dos outros. Mas hoje te peço, revela-me a verdade sobre meu interior. Corrige o que está torto, ilumina o que está escuro, transforma o que ainda resiste.
Dá-me coragem para me ver como sou e fé para me tornar quem tu queres que eu seja. Ó Espírito de revelação, abre meus ouvidos espirituais, que eu te ouça mesmo quando o mundo grita, e eu perceba teus toques sutis, teus sussurros no espírito, tuas advertências cheias de amor. Ensina-me a discernir tua voz entre tantas outras. Que minha alma se acostume com o som do céu e não com o barulho da terra. Ensina-me a te ouvir, a confiar e a obedecer prontamente. Ó Deus que me formou, restaura em mim o valor da obediência. Que eu não veja tua vontade como um peso, mas como proteção. Que eu não negocie o que é santo, nem relativize o que é eterno. Ensina-me a andar em obediência mesmo quando não compreendo, mesmo quando me custa algo. Tua vontade é boa, perfeita e agradável. E eu confie mais em ti do que nos meus próprios desejos. Ó Senhor da verdade, livra-me da hipocrisia espiritual. Que minha fé não seja fachada, nem escudo para esconder minhas reais intenções. Que eu viva com integridade, com coerência, com verdade no íntimo. Ensina-me a ser diante de ti o mesmo que sou diante dos homens. Que minha vida não contradiga o que meus lábios confessam. Restaura em mim o compromisso com a verdade. Ó Espírito que intercede, ensina-me a orar com profundidade. Que minha oração não seja repetição, nem pressa, nem rotina sem vida. Que eu fale contigo como com um amigo íntimo, com liberdade e reverência. Ensina-me a clamar com fé, a esperar com esperança, a confiar com paz. Que minha vida de oração seja constante, sincera e cheia da tua presença. Ó Deus de toda graça, cobre minhas falhas com teu perdão. Sei que errei, que tropecei, que me calei quando devia falar e falei quando devia calar. Mas hoje venho com arrependimento sincero, pedindo que não olhes para meus erros, mas para o sangue que me limpa. Que a tua graça me lave por completo e que eu ande como alguém perdoado e restaurado por amor. Ó Senhor que guarda os passos dos teus filhos, firma meus pés na rocha. Que eu não vacile diante das tentações, nem seja arrastado pelos ventos do engano. Que minha fé tenha firmeza, que meu andar seja reto, que minha postura revele a quem pertenço. Guarda minha mente, meus olhos, meus ouvidos, meus pés, que todo o meu ser esteja voltado para ti. Ó Espírito de consolo, visita os que estão em luto, em dor, em silêncio. Usa-me como canal de encorajamento, como extensão do teu abraço. Que eu saiba consolar com palavras brandas, com gestos simples, com presença sincera. Ensina-me a ser resposta de oração para alguém. Que eu leve luz onde houver escuridão e esperança onde houver desespero. Ó Deus eterno, faz de mim um adorador em espírito e em verdade. Que minha adoração ultrapasse a música, o culto, o ambiente. Que eu viva para te agradar em tudo. Nas conversas, nos pensamentos, nas escolhas. Que minha vida inteira seja um altar. Que onde eu estiver, tua glória se manifeste, e que a restauração espiritual comece por mim e alcance muitos através de mim. Ó Espírito Santo, ajuda-me a reconhecer a beleza da dependência em ti. Que eu não veja como fraqueza o fato de precisar da tua presença diariamente, mas como força e segurança. Tira de mim o desejo de controlar tudo, de entender tudo, de prever tudo. Ensina-me a viver pela fé, a descansar mesmo nas incertezas e a confiar que o teu plano é maior e melhor do que o meu. Guia meus passos com tua sabedoria e me ensina a não me mover sem tua direção. Ó Deus que vê o invisível, examina as intenções do meu coração. Se há orgulho escondido, se há vaidade disfarçada de zelo, se há amargura onde deveria haver compaixão, transforma tudo com tua verdade. Que a minha motivação, ao buscar-te, seja sempre o amor e a sede pela tua presença. Não me deixes viver uma espiritualidade superficial. Que cada oração seja sincera, cada louvor verdadeiro, cada gesto um reflexo da tua graça em mim. Ó Senhor que ensina, dá-me sabedoria para lidar com os dias maus. Quando a solidão apertar, que eu te sinta mais perto. Quando os amigos falharem, que eu me lembre que tu nunca me deixas.
Quando o desânimo quiser se instalar, lembra-me das tuas promessas e fortalece meu coração. Que eu aprenda a caminhar com fé e maturidade sem depender das circunstâncias. Ensina-me a resistir, a esperar, a crescer no meio da adversidade. Ó Espírito de revelação, ilumina a minha leitura da tua palavra. Que ela deixe de ser apenas um livro em minhas mãos e se torne alimento vivo para minha alma. Que cada versículo fale comigo, que cada página revele tua vontade, que cada história aumente minha fé. Ensina-me a buscar entendimento e a aplicar a verdade com responsabilidade. Que a tua palavra se torne parte de quem eu sou e não apenas algo que conheço. Ó Deus de comunhão, restaura meu amor pelo corpo de Cristo. Que eu não viva isolado, nem alimentando críticas contra os irmãos, mas que eu encontre prazer em servir, repartir, caminhar junto. Ensina-me a valorizar a comunhão, a perdoar com facilidade, a construir em vez de dividir. Que minha presença edifique, que minhas palavras curem, que meu testemunho una. Faz-me um instrumento de paz entre os teus. Ó Senhor da colheita, ensina-me a plantar com fidelidade, mesmo quando o terreno parece seco. Que eu não me canse de fazer o bem, mesmo que os frutos não apareçam de imediato. Que eu confie que no tempo certo tudo florescerá. Sustenta-me com esperança quando as sementes parecem morrer e mostra-me que nenhum gesto de amor é em vão. Tu vês o que ninguém vê e recompensas no oculto com justiça e misericórdia. Ó Espírito de mansidão, ensina-me a dominar minha língua. Que minhas palavras sejam fonte de vida, não de feridas. Que eu saiba silenciar na hora certa, falar com sabedoria e responder com brandura. Que meu coração esteja cheio de paz, para que da minha boca não saiam murmúrios, queixas ou julgamentos. Coloca em mim um espírito pacificador, alguém que leva reconciliação onde houver conflito. Ó Deus de eternidade, ajuda-me a viver com os olhos na eternidade. Que eu não me perca em coisas passageiras, nem me envolva demais com o que não tem valor eterno. Que minhas decisões reflitam minha fé, que meus relacionamentos revelem teu amor, que meu tempo seja investido no que te agrada. Ensina-me a viver com propósito, com urgência santa, com paixão pelas almas e pelo teu reino. Ó Senhor que conduz os mansos, ajuda-me a confiar mesmo quando o caminho parecer escuro. Que eu não questione teus planos, mas te siga com obediência. Que a dúvida não me paralise, nem o medo me domine. Renova em mim a paz de quem sabe que está seguro em tuas mãos. Dá-me firmeza nos passos, leveza no coração e clareza na mente para seguir a rota que estabeleceste para mim. Ó Espírito de profundidade, leva-me além da superfície. Que eu não me conforme com uma fé rasa, nem com orações apressadas, nem com louvores vazios. Que eu deseje mergulhar em tua presença, ouvir tua voz com nitidez, sentir teu toque com frequência. Tira de mim o espírito de religiosidade e reacende em mim o fogo da intimidade verdadeira. Que eu te conheça mais a cada dia, até que nada mais importe. Ó Deus, que transforma desertos em jardins, visita os lugares secos da minha alma. Onde havia abundância, hoje há escassez. Onde havia paixão, restou cansaço. Onde havia visão, restou confusão. Mas sei que tu podes renovar tudo. Sopra teu vento e traz vida onde não há. Que minha alma floresça novamente sob tua presença e que a alegria do teu espírito me fortaleça mais uma vez. Ó Senhor de toda a criação, ensina-me a contemplar a tua glória no cotidiano. Que eu perceba tua mão nos detalhes simples, no céu, na natureza, no olhar de alguém. Que eu não precise de grandes sinais para te reconhecer. Ensina-me a ser grato por cada pequeno milagre, por cada gesto do teu cuidado. Que minha alma esteja desperta para a beleza da tua presença em todo lugar. Ó Espírito Santo, refina minha consciência. Que eu não ignore teus toques, nem me acostume com o que te entristece. Que eu não brinque com o pecado, nem justifique o que precisa ser abandonado.
Corrige-me com tua graça e mostra-me o que está errado. Que eu aprenda a te obedecer por amor e não por medo. Que eu ande na luz, mesmo quando isso exigir renúncias difíceis. Ó Deus que me sustenta, ajuda-me a vencer a tentação com tua força. Que eu reconheça minhas fraquezas e não me aproxime do que me faz cair. Dá-me sabedoria para fugir do mal, coragem para dizer não e humildade para buscar ajuda quando necessário. Que eu não confie em minha própria força, mas dependa totalmente do teu poder. Livra-me do engano e guarda meu coração com zelo. Ó Senhor da promessa, ensina-me a guardar teus sonhos em meu coração. Que eu não os abandone por causa do tempo, da espera ou das dificuldades. Que eu os proteja com oração, fé e obediência. Mostra-me quando agir e quando esperar. E mesmo quando nada fizer sentido, que eu me lembre de que tu és fiel para cumprir cada palavra que saiu da tua boca. Ó Espírito de verdade, confronta em mim todo auto-engano. Se estou me escondendo atrás de desculpas, atrás da religião, atrás de aparências, expõe tudo com teu amor. Que eu viva na luz, mesmo que isso me custe conforto. Que eu enfrente a verdade com fé e permita que ela me transforme. Que minha caminhada contigo seja honesta, limpa, sem duplicidade. Ó Deus de consolo, visita hoje os que estão cansados espiritualmente. Aqueles que já não conseguem orar, que perderam o ânimo de buscar, que se sentem distantes. Usa minha vida para encorajá-los, para estender a mão, para orar por eles. Que o teu amor alcance os abatidos e que teu espírito reacenda a chama nos corações apagados. Tu és especialista em restaurar o que ninguém mais consegue. Ó Senhor que observa os pequenos começos, ensina-me a valorizar cada progresso espiritual. Que eu não despreze os passos lentos, nem os avanços discretos. Cada vitória sobre o pecado, cada pensamento transformado, cada gesto de amor conta. Ensina-me a celebrar a jornada, mesmo que longa, e a não perder de vista o que estás fazendo em mim, dia após dia, com tua graça. Ó Espírito de vida, sopra sobre os ministérios adormecidos, os dons esquecidos, os talentos negligenciados. Restaura o fervor dos que um dia serviram com paixão e hoje se calaram. Desperta os corações que foram feridos no caminho, que se frustraram, que desistiram. Reacende a chama da vocação e faz transbordar novamente o desejo de ser útil no reino. Tu chamas, cura e capacita. Ó Deus, consagra minha vida mais uma vez ao teu propósito. Toma tudo o que sou e faz conforme o teu querer. Não quero viver pelos meus próprios sonhos, mas pelos teus planos eternos. Que minha existência te glorifique, que minha caminhada aponte para ti, que minha vida espiritual seja um testemunho vivo de quem foi restaurado pelo teu amor incansável. Ó Espírito Santo, que tua presença nunca mais se afaste de mim. Que mesmo nas noites escuras da alma, eu sinta teu consolo me cercando. Que a tua luz brilhe quando tudo parecer confuso e que a certeza do teu amor me mantenha de pé. Ensina-me a manter acesa a chama da fé, mesmo quando os ventos das circunstâncias tentarem apagá-la. Que a minha confiança esteja fundamentada em ti, não nos meus sentimentos. Que minha comunhão contigo seja firme, profunda e contínua. Ó Deus de misericórdia, ensina-me a lembrar da tua fidelidade nos dias difíceis. Quando os pensamentos de desistência quiserem me vencer, recorda-me de tudo o que já fizeste por mim. Que eu me agarre às tuas promessas com esperança viva, mesmo que ainda não veja o cumprimento. Que eu não duvide do teu amor nem por um segundo. Mostra-me que cada lágrima foi vista, que cada oração foi ouvida, que cada clamor está guardado diante do teu trono. Ó Senhor, que restaura os que foram feridos, visita os corações que se afastaram por dor. Muitos se calaram por decepções, muitos recuaram por não entenderem o teu silêncio. Mas tu conheces cada história, cada lágrima, cada motivo oculto. Recolhe cada pedaço espalhado pela estrada e começa uma nova obra. Mostra que ainda há lugar no teu altar para os que se sentem distantes.
que ninguém está longe demais para ser tocado pela tua mão. Ó Espírito que consola com doçura, abraça os que carregam culpas antigas. Que hoje haja libertação sobre as mentes aprisionadas por erros do passado. Mostra que o teu perdão é maior do que qualquer queda e que não há pecado mais forte do que a cruz. Ensina a recomeçar, a levantar, a caminhar com dignidade restaurada. Que o fardo pesado seja trocado pelo jugo leve e que a alma volte a respirar alívio e graça. Ó Deus de profundidade, livra-me de uma fé rasa. Não quero ser como aquele que constrói sobre areia, mas como o que cava fundo até encontrar a rocha. Ensina-me a buscar além do que os olhos veem, a querer mais do que bênçãos. Leva-me ao lugar onde a tua presença é suficiente. Que minha espiritualidade não seja medida por palavras, mas pela transformação constante do meu interior. Dá-me sede de verdade, fome da tua palavra, paixão por viver em obediência. Ó Senhor que permanece, ensina-me a permanecer também. Nos dias de silêncio que eu te adore, nos dias de dor que eu confie, nos dias de dúvida que eu me lembre da tua voz. Que eu não corra de ti nos momentos difíceis, mas que me aproxime ainda mais. Ensina-me a amar teus caminhos, mesmo quando são mais longos, e a abraçar teus processos, mesmo quando doem. Que eu entenda que estar contigo é sempre melhor do que qualquer outra escolha. Ó Espírito Santo, sopra nova vida sobre os cansados de esperar. Aqueles que já quase desistiram, que já pararam de orar, que já deixaram de crer. Restaura a fé como uma semente pequena, mas viva. Que um novo sopro de esperança percorra corações que estavam se apagando. Que hoje seja um novo início, que o coração volte a bater com fé, que os olhos se levantem para os montes e que a certeza de que tu és Deus volte a encher a alma de paz. Ó Deus que conhece cada luta interna, fortalece quem sorri por fora, mas grita por dentro. Aqueles que servem, mas estão exaustos, que aconselham, mas se sentem sozinhos, que encorajam, mas carregam dores secretas. Visita-os com tua presença que revigora. Renova as forças daqueles que sustentam tantos, e eles sejam lembrados pelo céu, cuidados pelo teu espírito, restaurados em silêncio pelo teu amor fiel. Ó Senhor da promessa, levanta os que estão prostrados, os que se perderam no meio do caminho, os que foram desacreditados, os que se acham sem mais utilidade no reino. Que eles ouçam novamente o teu chamado, que as lembranças da vocação sejam reacendidas, que os dons esquecidos voltem à tona, que a vergonha dê lugar à coragem, e que o teu amor os empurre de volta ao propósito, ao centro da tua vontade. Ó Espírito de vida, sopra sobre os ossos secos, que tudo aquilo que parecia morto dentro de nós volte a viver. Que a fé seja restaurada, que o fervor retorne, que a paixão pela tua presença volte a queimar. Que a oração flua outra vez, que a adoração seja sincera, que a entrega seja total. Restaura, Espírito de Deus, o altar que foi quebrado. Faz de novo o que só tu podes fazer, criar vida onde só havia cinzas. Ó Deus que responde, reaviva em mim a paixão pela oração. Que eu volte a conversar contigo como antes. Que o teu nome seja o primeiro que eu chame ao acordar e o último antes de dormir. Que eu não ore apenas por necessidade, mas por amor. Que eu redescubra o prazer da tua companhia. Ensina-me a ficar em silêncio e só te ouvir. Que a oração seja o lugar onde minha alma encontra direção e refrigério. Ó Senhor que visita os humildes, quebra toda a altivez do meu coração. Se por acaso me senti superior, se desprezei os fracos, se julguei os que caíram, perdoa-me. Ensina-me a amar como tu amas, a olhar como tu olhas, a restaurar como tu restauras. Que minha vida seja uma extensão do teu cuidado. Que eu nunca esqueça que fui alcançado pela mesma graça que hoje ofereço aos outros. Ó Espírito de unidade, une os corações divididos. Restaura famílias feridas, amizades partidas, ministérios rompidos. Que a tua paz reine onde houve confusão. Que o perdão encontre lugar onde havia rancor.
Que o amor reescreva histórias que foram quebradas. Ensina-nos a valorizar as pessoas mais do que as opiniões, o relacionamento mais do que o orgulho. Que sejamos um como tu és um com o Pai. Ó Deus de paz, acalma as tempestades interiores. Onde há confusão, traz ordem. Onde há ansiedade, traz sossego. Onde há pressa, ensina a esperar. Que o coração inquieto seja acalmado por tua voz. Que mesmo no meio do caos, haja silêncio na alma para ouvir o teu comando. Aquieta-te. Que a paz, que excede todo entendimento, inunde cada canto do nosso ser e nos firme outra vez. Ó Senhor que edifica, reconstrói o que desmoronou em mim. Se perdi a confiança, se me deixei levar pelo cansaço, se parei de sonhar, vem e ergue tudo de novo. Tua palavra é cimento firme, tua presença é fundação segura. Que eu volte a construir com fé, com esperança, com santidade. Que o que for levantado agora tenha alicerces profundos e firmes em ti. Nada será como antes, será melhor, porque será teu. Ó Espírito de amor, ensina-me a amar de novo, a confiar, a perdoar, a me abrir. Tira de mim o medo de me machucar. Restaura a leveza de quem ama sem medir. Que o amor que recebo de ti seja o mesmo que ofereço. Que o cuidado que experimento em ti transborde em gestos concretos para os que me cercam. Que eu seja conhecido pelo amor e não apenas pelas palavras bonitas que digo. Ó Deus de constância, firma meu coração em ti. Que eu não seja como as ondas do mar, levadas pelo vento. Que eu não viva de altos e baixos espirituais. Ensina-me a perseverar, a permanecer, a manter o altar aceso. Que eu não precise de estímulos externos para te buscar. Que o meu amor seja constante, minha fé inabalável e minha entrega diária. Que nada me abale, porque em ti estou firme. Ó Senhor de toda graça, guarda-me até o fim. Que minha fé não se apague com o tempo. Que meu coração não se endureça com as lutas. Que meu espírito não se esfrie com o mundo. Preserva em mim a paixão, a entrega, a alegria da salvação. Que ao final da jornada eu possa olhar para trás e ver que permaneci. Que o teu Espírito me conduza até o último dia com fidelidade e amor. Ó Espírito Santo, recebe esta oração como semente lançada em terra sedenta. Que ela floresça em corações que te buscam com sinceridade, em almas que precisam de restauração e consolo. Que tua presença envolva cada pessoa que ora comigo agora, onde quer que esteja. Visita cada casa, cada quarto, cada espaço onde houver um coração disposto. Que a tua presença traga ordem onde havia confusão, paz onde havia tormento, vida onde tudo parecia estagnado. Ó Deus que ouve os sinceros, inclina teus ouvidos para este clamor. Que nenhuma palavra seja vã, e que cada súplica alcance o teu altar com perfume agradável. Toca os cansados, fortalece os fracos, anima os que desistiram de orar. Que cada frase dita neste momento seja uma ponte entre o céu e a terra. Derrama teu óleo fresco sobre a mente de quem ora, sobre o coração de quem crê, sobre a fé de quem ainda tem forças para esperar. Ó Senhor de compaixão, derrama a tua misericórdia como chuva sobre o campo seco. Que os desertos da alma se tornem jardins, que a terra dura e ressecada do espírito se torne fértil outra vez. Que as lágrimas reguem os sonhos adormecidos e que o teu vento traga novos dias, nova esperança, novo tempo. Que o que parecia perdido seja encontrado, o que estava morto ressuscite e o que se apagou volte a brilhar com força renovada. Ó Espírito da promessa, visita cada coração com a lembrança viva do que foi dito por ti. Que nenhuma palavra liberada do teu trono caia por terra. Restaura a esperança no que foi prometido, reacende a fé no que ainda não se cumpriu. Ensina a esperar com mansidão, a confiar com reverência e a caminhar com os olhos no alto. Que cada promessa seja guardada com zelo, alimentada com oração, selada com louvor. Ó Deus que permanece, sustenta o coração de quem se sente sozinho.
Que o teu espírito traga consolo profundo, que nenhuma ausência humana seja maior do que a tua companhia. Enche de paz os que choram em silêncio, que saibam que não foram esquecidos nem abandonados. Tu estás perto dos que têm o coração quebrantado. Que essa verdade se torne viva agora e cure cada vazio, cada dor oculta, cada saudade. Ó Senhor que trabalha no invisível, lembra os teus filhos que mesmo no silêncio tu estás agindo. Que eles confiem no que não veem, que perseverem no que não sentem. Ensina a andar por fé, não por vista. Que a ausência de sinais não seja motivo para desistência, mas convite para a fidelidade. Que mesmo sem entender, cada um continue orando, acreditando, adorando, pois tu nunca deixas de operar. Ó Espírito de glória, derrama uma unção de restauração sobre cada vida que ora. Que correntes invisíveis sejam quebradas, que opressões espirituais cessem, que todo peso excessivo caia por terra, que a alma que não dorme mais em paz volte a descansar, que a mente que vive em conflito encontre direção, que o coração que se dispersa reencontre o caminho da comunhão. Faz tudo novo. Agora, aqui, neste instante, ó Deus de segundas chances, ensina-nos que sempre há um caminho de volta. Que nenhum desvio é irreversível quando há arrependimento. Que nenhuma distância é longa demais quando se decide voltar. Que nenhum erro é grande demais para o teu perdão. Traz de volta os que se afastaram. Desperta os que se perderam, restaura os que caíram. Que hoje seja dia de recomeço para muitos que esqueceram como era estar em tua presença. Ó Senhor que não se cansa de amar, cobre os que se culpam, os que carregam fardos que não vêm de ti, os que se acham indignos de te buscar, de te servir, de te amar. Mostra que o teu amor é maior que qualquer falha, que a tua graça é suficiente, que a cruz já pagou o preço, que o véu foi rasgado, que ninguém precisa viver longe quando o caminho foi aberto. Ensina a entrar com ousadia, com arrependimento e com fé. Ó Espírito de intercessão, desperta uma geração que ora com verdade, que se levanta na madrugada, não por obrigação, mas por paixão, que abre a boca para clamar pelos outros, que chora pelos perdidos, que se dispõe a ser ponte entre o céu e a terra. Que o coração do intercessor volte a pulsar forte, que os joelhos se dobrem com prazer, que a autoridade volte aos lábios que se santificam para orar. Ó Deus que envia, prepara os teus para cumprir o chamado, que ninguém se esconda mais, que o medo não calhe os profetas, que a insegurança não interrompa os planos, que cada um seja levantado no tempo certo, no lugar certo, com a palavra certa. Treina no secreto, molda no silêncio, unge na intimidade. Que o envio seja precedido por preparo. Que a unção preceda o microfone. Que o coração preceda a missão. Ó Senhor que unge os vasos quebrados, usa os improváveis. Levanta os que ninguém escolheu, os que a sociedade descartou, os que o mundo zombou. Mostra que és especialista em transformar o que é fraco em forte. Que o teu poder se aperfeiçoa na limitação humana. Que quem depende de ti jamais será envergonhado. Usa os simples para confundir os sábios. Usa os pequenos para revelar tua grandeza. Ó Espírito de vida, sopra sobre esta geração. Que ela não se perca nas distrações, no vazio, na correria. Que o teu fogo os atraia. Que o teu amor os convença. Que o teu poder os marque. Que se levantem jovens apaixonados por tua presença. Que amem mais o teu altar do que os palcos. Que busquem mais o teu rosto do que a tua mão. Que não se vendam, que não se percam, que não se calem. Ó Deus que faz nascer rios no deserto, traz avivamento. Não um movimento de emoção, mas uma onda de arrependimento, de pureza, de santidade. Que a tua igreja seja limpa, despertada, fortalecida. Que o teu povo ore com profundidade, louve com verdade e viva com propósito. Que a tua casa volte a ser conhecida como casa de oração, de milagres, de cura e de reconciliação. Ó Senhor que toca onde ninguém mais alcança, cura as dores da alma, as feridas da infância, os traumas do passado, as decepções não resolvidas. Que cada área escondida seja visitada.
Que o teu toque traga cura profunda, que a alma seja restaurada, a mente liberta, o espírito renovado. Que o passado não defina mais ninguém. Que o novo tempo comece a partir da tua intervenção. Ó Espírito de santidade, separa-nos mais uma vez. Que o teu povo não se conforme com o mundo. Que não ande segundo os padrões humanos. Que não negocie valores. Que ame o que tu amas e rejeite o que tu rejeitas. Que haja temor nos olhos, verdade nos lábios, retidão nos passos. Que a santidade não seja mais vista como peso, mas como honra. Que ser separado para ti seja motivo de alegria. Ó Deus que chama pelo nome, lembra de cada um agora. Daquele que ora chorando, daquele que ora em silêncio, daquele que já não tem palavras. Tu sabes de tudo, tu vês tudo. Tu escutas mesmo o que não foi dito. Atende os clamores sinceros. Honra os corações que te buscam. Inclina-te do alto e responde com graça. Que ninguém saia desse momento sem ter sido tocado por ti. Ó Senhor da história, reescreve as páginas manchadas pela dor. O que foi escrito com lágrimas, que seja agora selado com tua cura. O que foi marcado por perdas, que seja agora transformado em testemunho. O que foi definido como fim, que seja agora o ponto de virada. Tu és o autor e consumador da fé. E se tu estás escrevendo, o melhor ainda está por vir. Ó Espírito eterno, que esta oração se torne parte da nossa rotina. Que buscar-te seja o nosso alimento e estar contigo, o nosso prazer. Que a vida espiritual não seja um refúgio apenas nas crises, mas o lugar onde escolhemos habitar todos os dias. Que nossa alma não viva mais na superfície. Que mergulhemos no teu amor, na tua palavra, na tua presença. Que viver contigo seja nossa prioridade. Ó Espírito Santo, continua a tua obra nos corações que foram alcançados por esta oração. Que o mover iniciado aqui não se encerre com as últimas palavras, mas se prolongue em cada decisão tomada após este momento. Que o arrependimento gere frutos, que o quebrantamento seja mantido, que a sede por tua presença se transforme em um estilo de vida. Não deixes que essa chama se apague, mas sopra sobre ela todos os dias, até que se torne um fogo constante no altar da alma. Ó Deus que conhece o tempo e a estação, sela em cada um o processo de restauração. Que o inimigo não roube o que foi plantado. Que as distrações não abafem o que foi despertado, que as mentiras não calem o que foi revelado. Coloca cercas de proteção espiritual ao redor daqueles que decidiram se render. Envia socorro do alto nos momentos de fraqueza e fortalece os que escolheram recomeçar. Que ninguém volte atrás e que todos avancem para uma nova vida contigo. Ó Senhor de toda graça, que o teu Espírito os acompanhe em cada passo a partir de agora. Ao levantar pela manhã, que teu nome seja lembrado. Ao trabalhar, estudar, servir, que tua presença seja percebida. Nos momentos difíceis, que haja consolo. Nos momentos de decisão, que haja direção. E nos dias de alegria, que haja gratidão. Que tudo seja feito com o coração voltado para ti. Que a fé não seja apenas uma parte da vida, mas o fundamento de tudo. Ó Espírito que transforma, faz de cada um agente de restauração. Que onde eles pisarem, o ambiente mude. Que levem paz, amor, justiça e luz. Que suas palavras curem. Que seus gestos abençoem. Que suas atitudes glorifiquem teu nome. Usa-os em casa, no trabalho, na rua, na igreja. Que cada restaurado se torne restaurador. Que cada vida tocada agora toque outras, e que essa corrente não pare mais. Ó Deus que sustenta até o fim, firma os pés de cada um em caminhos retos. Que mesmo nas tempestades não se desviem, que mesmo nas provações não se calem, que mesmo nos desertos não deixem de crer. Guarda seus pensamentos, suas emoções, suas decisões. Livra-os do mal, guia-os pela verdade, envolve-os com teu amor. Que sejam firmes, constantes, sempre abundantes na tua obra. Ó Senhor que marca com propósito, revela os dons e chamados que estavam adormecidos.
Que ministérios ressuscitem, que vocações sejam entendidas, que talentos sejam entregues de volta ao teu altar. Que não haja medo, nem fuga, nem resistência. Apenas entrega, disposição e obediência. Que se levantem servos humildes, comprometidos, apaixonados pela tua presença. Que sirvam com alegria, com excelência e com temor. Ó Espírito de sabedoria, ensina-os a construir uma vida espiritual sólida. Que busquem a palavra, que amem a oração, que se encham da tua presença. Que saibam discernir o tempo de calar e o tempo de falar, o tempo de esperar e o tempo de agir. Que caminhem com equilíbrio, com discernimento, com prudência. Que cada passo seja confirmado por ti, que cada escolha glorifique teu nome. Ó Deus que é Pai, ensina-os a te conhecer mais a cada dia. Que a fé não se resuma a regras, doutrinas ou rituais, mas a relacionamento. Que te vejam como pai, como amigo, como conselheiro, como refúgio. Que confiem em ti com liberdade, que o busquem com verdade, que se rendam com prazer, que o amor entre vocês cresça diariamente e que a intimidade contigo seja o bem mais precioso que possuem. Ó Senhor da eternidade, prepara-os para permanecer até o fim. Que a jornada começada aqui chegue ao destino final com alegria e fidelidade. Que te encontrem no último dia com o coração cheio de frutos, com as mãos limpas e com a consciência de que viveram para a tua glória. Que nenhum deles se perca, que todos perseverem, que todos sejam guardados, guiados e sustentados por ti até o último suspiro. Ó Espírito Santo, agradecemos por este tempo, pela tua voz, pelo teu toque, pela tua direção. Que tudo que foi orado aqui suba como incenso suave diante do teu trono. Que os céus estejam abertos sobre cada vida. Que a restauração continue a florescer. Que os testemunhos se multipliquem. Que a fé seja fortalecida. E que o teu nome continue sendo glorificado através de cada um que recebeu esta oração. Ó Espírito Santo, permanece habitando nos corações que agora te pertencem por decisão renovada. Que nenhuma distração, acusação ou dúvida consiga apagar a certeza de que houve um encontro real contigo. Que os frutos dessa restauração sejam visíveis, constantes e marcados por transformação verdadeira. Fortalece a consciência de que o Senhor é fiel para completar a boa obra que começou, mesmo quando o processo parecer lento. Que cada etapa seja vivida com paciência, humildade e fé. Ó Deus, que dirige os humildes em justiça, dá a cada um discernimento para continuar andando na luz. Que não se deixem levar por sentimentos confusos, por conselhos errados ou pelo retorno a velhos hábitos. Guarda os seus caminhos. Que os olhos estejam atentos, os ouvidos sensíveis e os passos firmes. Que as alianças sejam santificadas, os relacionamentos transformados e os ambientes restaurados pela tua presença que agora os acompanha. Ó Senhor que unge para missões específicas, revela o próximo passo. Mostra a direção que devem seguir, seja no serviço, no testemunho, no estudo da tua palavra ou na reconstrução de vínculos. Que não fiquem parados esperando sensações, mas que andem com fé, mesmo quando não há sinais. Que aprendam a te obedecer no simples, no pequeno, no secreto. E que nunca se esqueçam de que o que sustenta o caminho é o amor por ti, não o aplauso dos homens. Ó Espírito de temor e reverência, estabelece neles uma consciência sensível ao que agrada e ao que entristece o teu coração. Que vivam com responsabilidade espiritual, que reconheçam o privilégio da comunhão e cuidem desse relacionamento com zelo. Que não se alimentem apenas de experiências, mas da tua palavra. Que tenham disciplina, constância e sede contínua de crescer. Ensina-os a separar tempo, a dizer não ao que os afasta de ti e a desejar mais da tua presença do que de qualquer outra coisa. Ó Deus que é pastor, guia-os com tua vara e teu cajado. Quando se desviarem, corrige com amor. Quando se cansarem, renova com tua força. Quando forem tentados, livra-os com teu poder. E quando forem aprovados, guarda-os da soberba.
Que o teu cuidado seja sentido a cada passo. Que mesmo em meio às provações, saibam que estão guardados sob as tuas asas. Que vivam como ovelhas que conhecem e confiam em seu pastor. Ó Senhor, que faz tudo novo, sela com teu espírito esta nova etapa. Que este seja o ponto de virada definitivo, onde a vida espiritual passa a ser prioridade inegociável. Que os velhos caminhos sejam deixados, que os vícios sejam quebrados, que as algemas internas sejam desfeitas. Que as cadeias do medo, da culpa, da vergonha e da indecisão percam sua força agora. Que a liberdade em Cristo se torne um novo estilo de vida. Ó Espírito de aliança, conecta-os com irmãos de fé, com comunidades saudáveis, com líderes comprometidos com a verdade. Que não andem mais sozinhos nem se isolem. Que encontrem apoio, oração, encorajamento e discipulado. Livra-os dos enganos, das heresias e dos escândalos. Que se tornem parte do corpo com alegria e serviço. E que também sejam apoio para outros com humildade e compromisso. Ó Deus de recompensas eternas, que a caminhada restaurada traga frutos nesta vida e na vindoura. Que o tempo perdido seja resgatado, que as sementes plantadas com lágrimas floresçam, que os desertos deem lugar a fontes. Que cada um experimente o teu favor de forma pessoal, concreta e contínua. Que tudo seja para teu louvor. Que o nome do Senhor seja exaltado em tudo o que viverem daqui em diante. Ó Senhor que vê o oculto, conhece os desejos mais profundos dos corações que oraram. Atende cada súplica que foi feita em silêncio, cada pedido escondido no espírito, cada lágrima que caiu sem som. Mostra que tu és Deus presente, que cuida dos detalhes, que responde além do que pedimos ou pensamos. Faz com que cada um sinta o teu cuidado de forma única, clara e inegável. Que essa marca jamais se apague. Ó Espírito de continuidade, dá graça para manterem o que foi iniciado aqui. Que não fiquem apenas na emoção do momento, mas que avancem em maturidade. Ensina-os a crescer mesmo quando não sentem, a confiar mesmo quando não entendem, a obedecer mesmo quando dói. Que a fé seja estável, que o caráter seja moldado, que a paixão seja constante. Que o compromisso com o Senhor seja visível nas escolhas, nas palavras e no testemunho. Ó Deus que guarda as sementes, protege esta oração plantada em tantos corações. Que o inimigo não consiga roubar, que o mundo não consiga sufocar e que a carne não consiga impedir. Que a tua palavra frutifique 100 por 1. Que os frutos sejam permanentes. Que o caráter de Cristo se forme neles. Que a luz brilhe onde forem. Que a salvação alcance outros através da mudança deles. E que toda a glória volte para ti eternamente. Ó Senhor da colheita, envia-os ao campo. Usa-os como resposta em lares, em igrejas, em comunidades, nas redes sociais, nos hospitais, nas ruas. Que onde houver dor, levem consolo. Onde houver dúvida, levem fé. Onde houver trevas, levem luz. Que a restauração vivida se torne ponte para a restauração de muitos outros. Que não guardem só para si o que receberam. Que sejam canais livres do teu fluir. Ó Espírito Santo, obrigado por cada vida que chegou até aqui. Pelo teu toque em cada coração, pelo teu sopro em cada alma, pela tua presença real e doce neste momento. Que essa oração seja ouvida nos céus, que os céus se abram sobre essas vidas e que a tua vontade seja feita como no céu, assim também na terra. Restaura, transforma, estabelece e envia. Ó Espírito Santo, continua selando com teu fogo tudo o que foi restaurado neste tempo de oração. Que não reste espaço para dúvidas, nem brechas para o desânimo. Que a convicção do teu toque seja maior do que qualquer oposição. Que cada vida marcada por ti hoje jamais volte a ser a mesma. Que onde antes havia ruínas, agora se levante um altar vivo, consagrado, firme e inabalável para a glória do teu nome. Ó Deus fiel, acompanha de perto o caminhar daqueles que decidiram se entregar de verdade. Que o zelo não esfrie, que o amor não se apague, que o foco não se perca. Que as distrações do mundo não tirem a firmeza do propósito que foi estabelecido aqui.
Protege os passos, fortalece os joelhos, orienta as decisões. Que cada recomeço se torne uma história nova, escrita pelas tuas mãos. Ó Senhor, que transforma vasos rachados em instrumentos de honra, levanta com ousadia aqueles que já foram desacreditados. Que as feridas do passado se tornem marcas de testemunho. Que as dores antigas sejam agora portas de entrada para alcançar outros. Que a vergonha se transforme em coragem. Que a restauração seja tão profunda que nenhuma acusação consiga apagar o que foi reconstruído pela tua graça. Ó Espírito de obediência, fortalece a decisão de permanecer no centro da tua vontade. Que as tentações não seduzam mais. Que os velhos hábitos não tenham mais poder. Que as alianças erradas sejam rompidas com sabedoria. Ensina a renunciar com alegria, a dizer não com firmeza, a viver de forma santa com leveza. Que o desejo de agradar o teu coração seja maior do que qualquer outra ambição. Ó Deus, que chama os teus filhos para perto, ensina-os a voltar sempre que se sentirem fracos. Que não se escondam mais quando caírem, mas que aprendam a correr para os teus braços. Que conheçam tua misericórdia de perto. Que entendam que nenhuma condenação há para os que estão em Cristo. Que o arrependimento seja rápido. Que a reconciliação seja constante e que a comunhão nunca mais seja quebrada por vergonha ou medo. Ó Senhor, que recompensa a fidelidade, honra o coração sincero que te buscou nesta oração. Responde com presença, responde com paz, responde com transformação. Que não seja preciso ver milagres para acreditar, mas que a própria fé seja o maior milagre vivido. Que o testemunho seja silencioso, mas visível. Que o brilho no olhar revele o que foi feito no secreto. Que a mudança de postura fale mais do que 1000 palavras. Ó Espírito Santo, sopra novidade de vida sobre as áreas que ainda parecem inacabadas. Que os relacionamentos sejam restaurados com diálogo, perdão e sabedoria. Que as emoções sejam curadas com tempo, oração e consolo. Que os projetos sejam reorganizados segundo tua vontade. Que tudo o que não glorifica teu nome seja deixado de lado com leveza e convicção. Que a liberdade de viver no teu espírito se torne o novo normal. Ó Deus que envia respostas, não deixes que a oração se transforme em rotina sem propósito. Ensina a orar com consciência, com fé, com reverência. Que a oração diária seja fonte de força, equilíbrio e direção. Que cada palavra dita no secreto traga efeitos visíveis no dia a dia. Que a alma se habitue à tua presença e encontre ali descanso, firmeza e clareza. Que a oração nunca mais seja um último recurso, mas sempre o primeiro lugar de refúgio. Ó Senhor, que nos conhece pelo nome, trata cada um com o cuidado que só tu sabes dar. Tu sabes como falar com cada filho. Tu sabes onde tocar, onde esperar, onde agir. Que ninguém se compare, que ninguém se apresse, que ninguém se sinta inferior. Que cada um caminhe no seu tempo, no seu ritmo, mas sem parar. Que todos cresçam, amadureçam, floresçam e que a colheita seja cheia de frutos bons. Ó Espírito de esperança, cobre com renovo os que estão cansados, mesmo os que oraram sem sentir, mesmo os que não conseguiram chorar, mesmo os que chegaram até aqui apenas por um fio de fé. Que saibam que tu os ouviste, que sintam tua presença suave agora, que sintam paz entrando no peito, que sintam leveza no espírito, que sejam abraçados de forma tão real que nenhum argumento de dúvida permaneça em pé. Ó Deus que levanta os abatidos, envia socorro a quem ainda está lutando em silêncio. Aos que não têm com quem dividir a dor, aos que oram entre lágrimas e não sabem como seguir. Usa esta oração como resposta viva, que ela seja como remédio para a alma, como bálsamo para o espírito. Que cada palavra seja um toque teu, uma mão estendida, uma voz que diz, não pare, eu estou aqui. Eu sou contigo. Ó Senhor de eternas promessas, não permitas que nenhuma vida aqui retroceda. Que não voltem ao que já foi vencido. Que não voltem a buscar onde nada mais preenche.
que não retornem às rotas que os afastaram de ti, que agora tenham clareza, que vejam com nitidez, que saibam discernir e que escolham sempre por ti, mesmo quando custar algo. Que o céu seja sempre mais valioso que qualquer oferta da terra. Ó Espírito de transformação, opera não apenas por fora, mas por dentro. Que o comportamento mude porque o coração mudou. Que a fala mude porque o pensamento foi curado. Que as escolhas mudem porque a mente foi renovada. Que o caráter de Cristo seja formado em cada um que recebeu esta oração. Que não seja um ajuste de imagem, mas uma reconstrução de identidade. Ó Deus que não rejeita o clamor dos que te buscam, continua ouvindo mesmo depois do amém. Que esta oração não seja um ponto final, mas o início de um diálogo contínuo. Que cada um continue a falar contigo, a se abrir, a ouvir. Que a oração se torne um hábito, uma paixão, uma prioridade. Que o relacionamento se aprofunde. E que daqui nasçam dias cheios de comunhão, de graça e de direção. Ó Senhor da vida, consagra novamente cada um para ti. Que suas mãos sirvam com excelência. Que seus olhos vejam como tu vês. Que seus pés os levem para onde tu queres. Que sua mente esteja cativa à tua verdade. Que seus ouvidos estejam abertos à tua voz. Que seu coração permaneça inteiro no teu altar. Que vivam por ti, para ti e contigo, todos os dias até o fim. Chegamos ao fim desta oração fortíssima, com o coração cheio da presença do Espírito Santo e a certeza de que Deus está operando restauração em cada área das nossas vidas. Que essa renovação espiritual não fique apenas neste momento, mas continue ecoando em nosso dia a dia, fortalecendo nossa fé, nosso amor e nosso compromisso com o Senhor. Que cada palavra aqui proclamada encontre abrigo no seu coração e produza frutos que permaneçam. Quando o desânimo tentar voltar, lembre-se deste tempo de oração e volte a esse lugar de encontro com Deus. Não desista da caminhada, pois aquele que começou a boa obra é fiel para completá-la. Que sua vida seja um reflexo da luz e da graça do Espírito. Permaneça firme, pois Deus é contigo. Continue buscando ao Senhor com intensidade, com constância e com sinceridade. Que a chama que foi acesa hoje nunca mais se apague e que você se torne instrumento de Deus na vida de outros. Ore, clame, sirva, ame e viva para glorificar o nome do Senhor em tudo o que fizer. A restauração da vida espiritual é um processo contínuo e cada passo de fé será honrado por Deus. Não se esqueça de que você não está sozinho nessa jornada. O Espírito Santo caminha ao seu lado em todos os momentos. Que a paz, a força e a alegria do Senhor encham o seu coração e se multipliquem sobre sua casa e sua família. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.